Do princípio do século XX, música originária de New Orleans, e temos um programa escolhido esta tarde para nos divertirmos um pouco e também para divertir um pouco vocês. Portanto, se quiserem dançar, estão à vontade. Não é este concerto assim tão estático quanto isso. E espero que seja uma tarde bem animada e que nos divirtamos muito, está bem? Muito obrigado.